E da música. Participar imediatamente na Liga dos Campeões sem ter que tornear as dificuldades das pré-eliminatórias. Por isso se esperava que o Estádio José Valado tivesse esta noite uma enchente. Não tem, está longe disso. Também estamos longe do início da partida, mas não acredito que até lá o estádio encha. É previsível que tenha uma boa assistência e é previsível também que os portinguistas se queiram longe da sua equipa, talvez com a esperança de que a próxima época seja melhor do que esta. Ah, vai ser minha, pá! Aqueles que nos seguem através do rádio do português, bem, pá! Há duas palavras de despedidas, ainda mais um jogo, né? Da Taça de Portugal, não é? Onde aí sim os adeptos do Sporting já sabemos, de resto o Sporting já emitiu um comunicado para não terem aquilo que aconteceu a época passada, com acusações, enfim, porque a procura para os bilhetes foi muito intensa, e também se sabe que da parte do Sporting, não só do Clube do Porto, mas da parte do Sporting, os adeptos procuram desde há muito tempo um ingresso para o Estádio Nacional. Dentro de exatamente uma semana, esse Sporting Futebol Clube do Porto. Em relação a este Sporting Boa Vista, que é a despedida do campeonato, nesta altura só dois elementos vão participar ativamente, digamos, no início da partida, os dois guarda-redes, também a equipa de arbitragem, mas cada vez que vão para o jogo, vão sendo a comida do jogador. Das equipas ainda têm aquecimento. O caso concreto, o guarda-redes Rui Patrício e ele é parte do Boa Vista. De resto, os jogadores do Boa Vista chegaram aqui
dedo pisaram o relvado, viram o que se passava e voltaram para dentro, e nesta altura é isso que está a acontecer. Aguardamos então que cheguem, que entrem os jogadores para se perceber, por exemplo, no caso do Sporting, se Jaló vai ou não jogar no ataque do Sporting ao lado de Vukcevic. É pelo menos o dado talvez mais interessante no que respeita a esta partida, dado que não havia certezas absolutas, nunca há certezas absolutas, claro, para esta partida. Paulo Bento sabia que Yannick Jaló tinha um problema físico, logicamente, e por isso mesmo também colocou de prevenção Rodrigo Tiuí, que nem sequer estava nas previsões do técnico. Mas olha, posso desde já avançar. Rodrigo Tiuí está nesta altura lá embaixo no balneário, eu estou a vê-lo, e nesta altura Rodrigo Tiuí faz parte do 11, faz parte do 11. Ele está ali mesmo à entrada da boca do túnel, conheço o número, agora sim vou-lhe ver o rosto. Mesmo. Rodrigo Tiuí vai fazer parte do 11 inicial do Sporting e, portanto, Yannick Jaló estará fora do 11 do desde já a nota mais interessante, mais importante no que respeita ao Sporting. Jaló, pelo menos não o vejo, vejo sim, e sim, já está aqui mesmo à boca do túnel. Rodrigo Tiuí vai fazer parte então da dupla de ataque com Vukcevic, que também está ao lado dele. Aqui está a grande notícia para os sportinguistas, como é evidente. Yannick Jaló não pode hoje fazer caretas para festejar os golos. Deixa esse encargo a outros companheiros, já que o Sporting, repito, nesta despedida do estádio José Alvalade, quererá Eduardo Moral fazer algo de bonito. Quererá marcar os golos suficientes para ganhar ao Boa Vista. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde, Fernando. Boa tarde aos nossos ouvintes. De facto, o Sporting hoje não pode partir para o jogo com a perspectiva de que o empate lhe basta para conquistar o segundo lugar. Essa atitude poderia ser, de facto, mortal para as intenções do Sporting. E esta notícia de última hora, da ausência de Jaló, que juntando-se já ao lesionado Guedes, ao castigado Derlei, é de facto uma frente ofensiva do Sporting muito debilitada, que obriga Paulo Bento a recorrer ao brasileiro Tiuí como titular. E é de facto, como o Fernando António há pouco disse, a primeira nota mais saliente desta tarde, onde vamos ter também a curiosidade de saber como é que a equipa do Boa Vista vai reagir perante uma semana horrível como aquela que viveu nos últimos dias, com a notícia da sua muito possível despromoção à Segunda Liga, desde que, aliás, e ainda estamos para ver se conseguirá ficar na Segunda Liga, porque terá que cumprir com os requisitos financeiros que a Liga de Clubes obriga. E é natural.